Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar mostrando algumas top dicas que você pode estar utilizando aqui no seu Moto G41. A primeira top dica que eu vou estar passando para vocês é como você pode colocar vídeo como papel de parede aqui no seu aparelho. Vamos lá. Primeiramente, você pode estar utilizando esse aplicativo aqui, certo? Você pode estar utilizando ele e vindo e pesquisando por papel de parede. Você seleciona o papel de parede que você quer estar utilizando, certo? Você pode selecionar qualquer papel de parede que você achar melhor. Ó, vamos procurar um aqui que a gente pode estar utilizando. Vou só baixar aqui o volume. E você seleciona o papel de parede que você quer estar utilizando. Certo? Vamos aqui. Vamos ver o que a gente pode estar colocando. Vamos ver. Vamos descendo. Pronto. Vamos aplicar isso daqui. Selecionando o papel de parede que você quer estar utilizando. Certo? Você vai estar baixando esse aplicativo bem aqui, papel de parede. Você pode pesquisar por ele na Play Store, certo? Você pode vir aqui na Play Store e procurar por papel de parede. Aí você vai estar baixando, certo? Esse papel de parede. Vem aqui, ó. Vamos procurar por ele. Vou procurar aqui. Pronto. Você pode procurar dessa forma e você vai estar baixando esse aplicativo bem aqui. Baixando esse aplicativo, você volta lá novamente, seleciona o papel de parede que você escolheu, clica em compartilhar e vem e define como papel de parede. Tem a opçãozinha de definir ali, você define e é só você estar colocando. Vamos definir aqui, certo? Define como plano de fundo e a gente coloca na tela inicial. Pronto, agora se eu sair, vamos sair aqui, ó, saímos, você vai ver aí que eu coloquei, ó, certo? Coloquei um vídeo como papel de parede e vai ficar dessa forma, tá? Essa é uma top dica bem interessante que você pode estar utilizando aqui no seu Moto G41. Outra top dica que você pode estar fazendo são as mutações. Você pode vir aqui nas mutações, certo? E tá ativando as mutações. É uma top dica bem interessante e bem complexa. Tá fazendo? Temos o botão interativo, câmera instantânea, lanterna rápida, captura de tela com três dedos. Pegue para desbloquear, vire para não perturbe. Tem várias opções aqui embaixo, tem as explicações delas, tá? São bem interessantes os gestos. Você pode estar utilizando. O que a galera mais costuma utilizar é a câmera instantânea e a lanterna rápida, certo? Que você mexe seu aparelho dessa forma para abrir a câmera e sacode desse jeito para estar ativando a lanterna. Por exemplo, ah, quero ativar a lanterna? Faço isso aqui, ativei a lanterna. Quero desativar? Desativei. Quero acessar a câmera? Faço isso aqui, eu acesso a câmera. São algumas top dicas bem simples que o pessoal costuma utilizar muito. Uma top dica para você, certo? Que curte jogos, você que curte jogar vários jogos e quer uma top dica bem interessante para ter o melhor desempenho possível dentro dos seus jogos, é você vir aqui novamente no App Moto e em vez de você acessar as mutações, você vai descer até o final. Descendo até o final, você vai encontrar com Play. Você clica aqui e ativa esses jogos. Ativando esses jogos, quando você vir aqui, vai aparecer esse aplicativo. Acessando esse aplicativo, você vai ter acesso a todos os seus jogos. Certo? Você pode vir aqui nesse lapisinho e tá adicionando todos os seus jogos. Por exemplo, você vem aqui, seleciona os jogos, selecionou, você clica para abrir. Abriu os jogos, pessoal, vai abrir essa telinha. Nessa telinha você consegue estar bloqueando notificações, consegue estar bloqueando chamadas, você consegue estar usando o modo de bloqueio, captura de tela, consegue gravar, compartilhar e ainda tem várias outras configurações como ajustar o brilho, ajustar o som. Você consegue estar bloqueando mutações, você consegue estar. Você consegue estar também tirando o brilho adaptável para não estar atrapalhando você. Tem várias funções interessantes que você pode estar utilizando nessa função de jogos, né? Para você que curte jogos, você pode estar utilizando, tá bom? Então é isso. Essas são algumas top dicas que eu tenho aqui para passar para vocês. Bem interessantes que você pode estar utilizando no seu Moto G41. Espero ter ajudado. Não esquece de estar deixando aquele like para dar aquela ajuda para a gente aqui do canal, para a gente continuar trazendo vídeos assim para vocês. Até a próxima, pessoal. Valeu e fui.